Oeste, Nordeste, Minas! Salve! Deixa o balanço geral, ó. Balanço geral com Nicomedes Felício. Eu tô aqui, combinado aqui no Sacar, não, Maçu, no Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio, a faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui. Junto, misturado e abençoado. Notícia atualizada, informação e entretenimento, sim, na pegada do BG. Com a assinatura da pioneira TV Leste, eu te convido. Vem! Com vocês, Nicomedes Felício. Isso mesmo, Edinho, o homem do vozeirão. Parceria que deu certo. Não me abandone, vem comigo terça-feira, 6 de agosto de 2024. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço de onde, hein? Da nossa super câmera no Pico da Bituruna. É, Lamonier, primeiro plano aí é o quê? O aeroporto? É? Distrito Industrial, né? Aí, ó. Ó, rapaz. Aí, Lamonier, a pista. Hein? É em volta ali. Ali foi tudo fogo, né, Bebiano? Ali no alto do morro ali, ó. É. Esse aeroporto, já tem tempo, né, esse fogo. Mas caiu uma aguinha, né? Uma chuvinha capaz de brotar ali. É. Agora, é curioso, né, ô Bebiano? Esse aeroporto de Valadares, rapaz, ele tá entre dois cemitérios? Hã? É, ué. Quando a gente vem descendo de avião aí, dá um susto, rapaz. Cruz credo. Ó o Distrito Industrial, bitelo todo. Ó, lá no Distrito Industrial, você vira à direita lá, ó. Tá vendo a BR lá em cima? Você vira à direita, você sai lá no Vitória. Sai lá na perto da sua igreja, né, Neck? É, e lá na... Olha lá o chacreamento, lá, Monique, crescendo. Eu fui lá um dia desse, serrou um almoço lá, ó. Hã? Ué, me chamaram, eu fui. É, se comprar uma chácara lá, na Monique, pra nós? Não, eu comprei não. Você comprar lá, pertinho do distrito. Distrito Industrial tem restaurantes lá, com televisão sintonizada no balanço geral, viu? Vocês têm um bom almoço. Quem sempre manda foto pra mim é o Daniel, lá da Lancheiro. Ô, Daniel, tô esperando vocês pra fazer aqui a divulgação aqui no balanço geral, hein? Você não me abandona, não. Ah, viva o Distrito Industrial, um pedaço do Santa Rita ali, ó. O Santa Rita, qualquer imagem que você fizer de Valadares, apareceu o Santa Rita. É, Santa Rita eu amo, eu tive lá sábado. Foram 4 galinhas, franguinho, matados. Não, que morto a tiro, não, rapaz, você é doido? É, tem também imagens ao vivo da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando a região dos bairros JK 1 e 2. É, um pedaço da Vila Rica, hein? Não, porque tava chovendo anteontem, como é que já tá o tempo? Rapaz, amanheci sentindo calor hoje. Hã? É, aqui chove um dia no máximo, 15 graus. É, mas a temperatura pode chegar a 31. Tá fazendo frio só de madrugada. Eu já ando com a blusa de firme e jaqueta jeans. Hã? Ó o passarinho, voando na câmera aí, ó. Aí, ó, ó. Esse quer aparecer no balanço geral também, né? Olha ele aí, ó, fazendo graça na câmera. Deixa ele aparecer aí, Bebiano. É o momento dele. É, sabe a hora que tem a abertura do balão geral? Tanta hora pra voar na frente, quer voar agora. Oxi! Aí, ó, 31 graus, umidade relativa do ar. Varia entre 39 e 100% com o espetáculo das aves mostrada por Felipe Bebiano. Esse diretor de TV tem sorte, né, pai? Nunca ninguém conseguiu mostrar um passarinho beijando a câmera como... Olha lá. Esse Bebiano tem a sorte grande, hein, Bebiano? Olha! Diretor, você tá conseguindo aí um... Será que não é aquele passarinho em controle remoto que tem, não? Deixa de verdade mesmo. Ah! Vem comigo porque tem informação no ar! E o balaio tá cheio!